my baby. E aí galera, tudo certo? Aqui quem fala é o Eric, diretamente de San Diego, Califórnia, Estados Unidos, para mais um vídeo. Pessoal, com certeza eu devo uma explicação para vocês de por que eu não estou postando vídeos já faz um bom tempo, acho que o quê? Mais de 20 dias. E eu vou explicar para vocês aqui rapidamente, antes desse vídeo que eu fiz especialmente para vocês, um pouco da minha rotina, um pouco da minha vida aqui na Califórnia. Então, pessoal, o motivo nada mais é que realmente eu não estava com vontade, não estava sentindo vontade de fazer nada, cara. Sabe aqueles dias, aquelas semanas, aqueles meses que não sente vontade de fazer nada? Nem as coisas que tu realmente gosta de fazer, porque criar conteúdo, criar vídeo sobre a minha vida, sobre o que eu faço aqui nos Estados Unidos, é uma coisa que eu sempre quis fazer e é uma coisa que eu sempre gosto de fazer. E eu não estava sentindo vontade de fazer praticamente nada, não só isso, mas outras coisas também. Cara, tem vezes que a gente fica triste, tem vezes que a gente fica desanimado com algumas coisas que acontecem na nossa vida, mas é assim, a vida é assim, entendeu? É para todo mundo, nada é fácil na nossa vida. Mas eu realmente não estava querendo passar essa energia para toda a galera que me assiste, porque eu gosto que todo mundo, cara, assista o canal porque gosta de ver essa energia positiva, gosta de ver como funcionam as coisas de uma maneira legal, assim, sabe? Mas tô sendo bem sincero aqui pra vocês, realmente eu não tava me sentindo bem, interior comigo mesmo, alguns problemas e tudo mais. Mas isso não quer dizer que o canal vai acabar, isso não quer dizer que eu vou parar de fazer vídeo, pelo contrário, tô aqui realmente pra agradecer muita gente mandando mensagem no Instagram, comentando nos vídeos antigos. Eric, por favor, não para, volta a fazer vídeo. Cara, isso me deixa muito feliz. E isso, na verdade, eu vou falar pra vocês, é o que me motiva a continuar a gravar, continuar a fazer vídeo, porque realmente, cara, tem vezes que a gente se sente triste assim, sabe? Mas, cara, faz parte. Conversa com um, conversa com o outro, vê as mensagens de vocês e as coisas realmente voltam a acontecer como elas devem acontecer. Isso, vamos diretamente pro vlog aí. Eu vou estar começando o vlog, na verdade eu já comecei o vlog com esse vídeo, mas eu vou começar novamente porque é um vlog que eu fiz um pouco do meu dia a dia e tudo mais, mostrando um pouco da minha vida aqui agora com o Onion, que é o cachorrinho que eu e a Lúdia pegamos, enfim, adotamos, né? Pra quem não sabe, a gente adotou um cachorro. E é isso, galera, espero que vocês curtam aí e bora pro vídeo. Uau! E aí, galera, tudo certo? Olha quem tá lá, a Lúdia e Onion. Acabei de trabalhar 1 da tarde, dei uma descansada e agora, final de tarde, partiu jogar um basquete. E vou filmar tudo pra vocês aí, como é a vida de um imigrante, vamos dizer assim, esse vai ser o título. Mas, cara, antes, se inscreve no canal aí, muita gente assiste meus vídeos, curte, não se inscreve no canal, deixa a curtida, o comentário, que é muito importante, me ajuda muito, e me segue na rede social vizinha, que eu vou estar colocando aqui, ó, @ericcastro, e vamos nessa, jogar um basquete em San Diego, Califórnia. Aí o novo motorista, galera, estamos indo no parque. Quem dirige é ele, porque ele que quer ir no parque. Só que o pai dele vai jogar um basquetezinho também. Vai chegando aqui no parque, galera. É um parque que tem uma quadra de basquete, cara, tem a grama e tal. Vou mostrar ele pra vocês. Vou tentar fazer uma filmagem com o drone, não sei se vou conseguir, porque aqui é meio que uma área que passa bastante avião, então talvez não dê. Vamos nessa, aproveitar o final de tarde, fazer um videozinho aí pro canal, que eu sei que faz tempo que eu não faço. Aí o carro se atravessou na frente. Se o cara não olha, o cara baixa e é isso. Enfim, bora. Hippie! Aí galera, se liga só, o pessoal jogando futebolzinho lá, pô, doido pra jogar. Dá vontade de chegar lá, ô, posso dar uma jogada aí? Tem os cachorrinhos ali, ó, brincando. Parquezinho bem americano, galera. Ali é pro parquinho, pras crianças, e ali é onde eu vou, ó, jogar um basquetezinho e tal.
E o anãozinho tá aí junto agora, né? Como eu falei pra vocês. Pessoal, eu sei que eu não tô fazendo muito vídeo pro canal. É, final desse vídeo eu vou tentar falar algumas coisas, o motivo, o porquê. Mas é isso, cara. Vou filmar hoje, fazer um videozinho bem rápido aí pra vocês, só pro canal não ficar sem vídeo. E mostrar um pouco da vida, da real vida, né? Não é só trabalhar, não é só viajar, mas a real vida de como é morar nos Estados Unidos. É, coisas simples, coisas que realmente as pessoas têm curiosidade, mas poucas pessoas mostram, né? Muitas pessoas só mostram realmente o que dá visualização. Cara, vou ser bem sincero pra vocês, isso é legal, curtida, visualização, é muito legal isso, não vou mentir pra vocês, mas não é o intuito do canal sempre foi mostrar minha vida, minhas coisas e tal, e mostrar a realidade nos Estados Unidos. Pô, tô branco! Let's go, Onion! Olha aí quem tá ali. Onion! Onion! Psst! Onion! Say hi aí pra galera. Aí, tá grande aí. Olha isso, cara. Como tá grande. Escoçando, comprei uma coleirinha militar aí pra ele, ó. A Luli comprou, né? Say hi. Se inscreve aí, galera, no canal. Always sunny in San Diego. That's why I stopped being in the family. E aí galera, tudo certo? Estamos aqui numa loja chamada Marshall. Eu vou mostrar alguns produtos pra vocês. Na verdade, bem aleatório assim, cara. Vou pegar um produto aqui e vou mostrar o preço pra vocês. Eu achei legal uma coisa aqui, ó. Se liga. Eita. Esse rádio aqui, ó. Aí, rádiozinho de falar e tal. E câmbio. Ele vai 16 milhas de distância. Cara, 16 milhas. Cara, eu passo aí de 30 quilômetros. $30. Aí o preço. Legal. Eu gosto muito dessas lojas aqui que, tipo, é muito barato essas coisas. Deixa eu ver se eu acho mais alguma coisa aqui ao redor aqui. Aí tem essas bolas de futebol americano aqui, ó. Que é legal pra caramba. Aí tem várias marcas. Tem da Nike e tal. Vamos ver o preço aqui. $10. Eu sei que muita gente no Brasil tem curiosidade de ver essas coisas assim e tudo mais. É coisa simples. É, muita gente mostra nos vídeos e tal. Tem muito vídeo sobre isso, mas é isso. Agora a gente vai ali comer um sushi, que é aniversário do meu primo. Vou mostrar pra vocês o sushi aqui dos Estados Unidos. Cara, muito bom, muito bom. É um lugar muito bom. O buffet vai ser $30 por pessoas. Por pessoa. E eu vou mostrar aí pra vocês como é o sushizão. Bora. Estamos aqui no sushi agora, galera. Se liga, eu vou mostrar o cardápiozinho pra vocês. R$29,99. Então é 30 conto, sushi. É isso. Se liga, pessoal, aqui é o preço. Aqui é $10 a mais se for janta, né? E aqui as coisas que pode escolher, ó, à vontade. Cara, bastante. Eita, bastante opção, olha aí. Pedi uma coquinha ali, ó, 5 água. E esse aqui é o aniversariante do dia. Fala um alô aí. Já chegou aqui, galera, primeiro aí. Eu já pedimos 20 já de cara. Yes! Coquinha só pra dar aquela respirada. Partiu comer. No problem. Thank you. Thank you.
Wait for me. Viemos aqui no Dog Park, é um Dog Beach, na verdade é uma praia só para cachorro que tem aqui na Califórnia, então aqui em San Diego, então é bem legal. É, não tá céu azul, mas tá um dia legal para caminhar, para andar. Se liga só. Peguei um cafezinho aqui. E bora aproveitar o dia. Galera, esse vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vlogzão. Não é um vídeo longo, é um vídeo curto. É, realmente filmei algumas coisas que aconteceram na minha vida nesses 20 dias que eu fiquei sem postar vídeo. Espero que vocês tenham gostado, deixa um comentário que isso ajuda muito no engajamento do vídeo. Ajuda muito, cara, no meu ânimo de ver vocês, que realmente vocês gostam de ver os meus vídeos, gostam de ver os conteúdos, as coisas que acontecem na minha vida aqui. Curtida, comentário e claro, se inscreve no canal que isso é muito importante. Tô aqui na biblioteca do meu prédio, do prédio onde eu moro, editando, gravando algumas coisas pra vocês. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um abraço a todos e te vejo no próximo vídeo.